It's a brutal, dangerous world out there. But I found my way. Chaos is my home. And I'll make sure you never escape it. Valeu, Jess. Você vai atrasar eles. Ih, tirou a parada, né? Ele tá descendo a parede. Vitória aliada. Todos os inimigos onde? Foram tá eliminados. Tá dentro do vestido. Ah, ele tava onde? Dentro do vestido. Que skin é essa, Douglas? You should take it slow.